Estão entregues os prémios do World Press Cartoon. O vencedor foi uma caricatura do primeiro-ministro russo, Vladimir Putin. O vencedor do grande prémio é Hipólite. O grande prémio do 6º World Press Cartoon é também o vencedor na categoria de caricatura. Vladimir Putin, primeiro-ministro russo, publicado no final de 2009 no jornal Âmbito Financeiro de Buenos Aires. Novamente, mais agradecido todavía que antes. Muito, muito obrigado. É um duro de ex-KGB. É um desses personagens, uma pessoa, não? Mas é um personagem das películas de La Guerra Fria. O vencedor na categoria de cartoon editorial foi para o mexicano Boligan, um desenho de Obama sentado na mão do tio Sam. No desenho de humor foi premiado o iraniano Hassan Karimzadeh por Controvérsia, um diálogo entre duas pessoas, só que numa delas os dentes são substituídos por um livro. A gala foi apresentada por Ana Marques e Maria Rueff. O meu tipo de trabalho que é... essencialmente caricatura, exagero da realidade ou sacar personagens e situações, só não os ponho num desenho porque não tenho jeito nenhum, não é? Portanto, desenho com eu sou o próprio material do cartoon, ao vivo, digamos assim. Merci, Père Noël. Merci, tu. Pela primeira vez na história do prémio, há um vencedor de África, o cartunista POV de Madagascar, num ano em que não faltaram temas de trabalho. De facto, é o Obama, tem a morte de Michael Jackson e tem a gripe A. Penso que são os temas mais importantes deste ano, pois há a crise que já transita do ano anterior. Se fosse só em termos de criatividade, não tinha havido crise este ano. A organização recebeu quase 900 trabalhos de 429 autores, publicados em jornais e revistas de 77 países. A exposição pode ser vista até 4 de julho no Museu de Arte Moderna, em Sintra.